desde o próprio Santo Cruz. Aqui há muitos anos, salvo erro, em 98, por ocasião, 92 ou 93, por ocasião do primeiro bloco do Real e do Periférico Açoriano, houve, em 93, houve aqui um pequeno, enfim, pequeno evento social no âmbito do bloco, houve aqui um jantar aqui justamente da pousada, e uma das comunicantes a esse bloco contou-me uma história fascinante, que era o naufrágio de uma nau em Porto Pinho, no princípio do século XVII, em que se perdeu o tesouro do rei de Sião, trazido por um tal de Filipe Nicote. Enfim, a história foi tão impressionante que até hoje me recordo de uma nova. E a coisa extraordinária era que depois, enfim, tinham mandado vir para a ilha pescadores de perlas, de malais, não havia escafandros no século XVII, e foram eles que se mergulharam para fazer, enfim, de uma forma, neste caso, não estavam à procura dos tesouros de perlas, mas tinham que recuperar o dito tesouro do rei de Sião. E, enfim, desde aí que eu sempre fiquei com a consciência desperta para os riquíssimos achados que no campo da arqueologia de subaquática se podem encontrar aqui nestes mares e nesta baía. E, portanto, não indo, suponho, tanto atrás para o século XVII como sim para o século XIX, o Dr. José Bettencourt, que é arqueólogo e que é membro integrante do Centro de História da Académica Alemar, e que tem já vários trabalhos desenvolvidos neste campo da arqueologia subaquática, quer na Ria da Aveiro, quer mais especificamente aqui nas águas da Baía da Horta, o Dr. José Bettencourt nos irá falar e, portanto, sem mais delongas, passando uma palavra. Obrigado. Aqui, para mim, estava aqui. Bom dia a todos outra vez. Eu tinha preparado a apresentação para ler, mas eu normalmente perco na leitura e acabo sempre de falar de improviso. E este será mais um desses casos. De qualquer forma, o objetivo também não é estar aqui a entrar aqui nos técnicos, é tentar responder a uma pergunta. Só para dar um pequeno enquadramento, é que a arqueologia dos campos de batalha é uma das áreas mais interessantes e com maior desenvolvimento a nível internacional. Primeiro, porque normalmente são eventos históricos bem comentados na. Isto, como falamos de eventos históricos, para falar da época romana para a frente, dos eventos romanos, algumas batalhas estão escritas. Estão normalmente bem representados, porque têm um significado identitário muito forte para os países envolvidos nessas batalhas, normalmente. E só para citar alguns exemplos, o que é que aconteceu? Só para citar alguns exemplos, alguns dos maiores projetos na área da arqueologia marítima, a nível internacional, são exatamente em sítios de naufrágio ocorridos no âmbito de batalhas. O mais conhecido de todos será provavelmente o Mary Rolls, que em 1845 naufragou em frente à coroa britânica, ou Henrique VIII e toda a sua coroa, que estavam na costa a ver uma batalha com os franceses, e um dos principais navios da armada inglesa acabou por naufragar nos anos 70 e 80, foi alvo de um grande projeto nacional que levou à recuperação de uma parte significativa do casco, que vemos ali em cima, que está extremamente bem preservado e que é hoje um dos museus mais visitados da Inglaterra. Um investimento enorme que envolveu a família real britânica e toda a comunidade. Em Portugal também, o primeiro projeto de arqueologia subaquática desenvolvido em Portugal, já nos anos 80, foi desenvolvido também sobre um resultado de uma batalha, a Batalha de Lagos, que durante a Guerra dos Sete Anos opôs França e Inglaterra, e que, mais uma vez, a neutralidade portuguesa foi violada, pelos ingleses, estava pela minha horta, e acabaram por naufragar na costa portuguesa dois navios de linha, os navios de grande dimensão, da armada mediterrânica francesa. Um deles, o Océan, foi escavado parcialmente nos anos 80 e que hoje um parque arqueológico visitava na costa sul de Portugal. Outros exemplos mais recentes, nos Estados Unidos, por exemplo, o Anley, o primeiro submarino a afundar o navio durante a Guerra Civil Americana, foi recuperado também, está agora diretamente a ser visualizado, mais um projeto nacional.
Por isso, é óbvio que a grande pergunta que nós fazemos quando temos conhecimento de uma batalha ocorrida em um determinado sítio, neste caso na Baía da Horta, aqui este tratado, a grande pergunta que nós temos que colocar é: será possível encontrar vestígios do Armstrong, da Baía da Horta, ou será que nós já os encontramos? O conhecimento que nós temos do património cultural subaquático em torno do Porto da Horta remonta, sobretudo, a 2002, no primeiro projeto que nós tivemos, exatamente no sítio da Nossa Senhora da Luz, que está identificado, nós já trabalhámos nesse sítio, o tal sítio das pedras preciosas e da carga do fruto de Nicuato, que nós não encontramos pedras preciosas, felizmente. Não é esse o objetivo da arqueologia. De qualquer modo, começou aí, mas teve um grande impulso com as obras da construção do novo terminal de passageiros, que levou uma grande intervenção, que é provavelmente a maior intervenção da arqueologia subaquática alguma vez feita em Portugal, de minimização, e que nos permite que esta zona é provavelmente a zona melhor mapeada em todo o país em termos de património subaquático, que tem imagens de algumas fases desse trabalho arqueológico. Como dizia, os vestígios mais antigos que nós temos no entorno do Porto da Horta são os da Nossa Senhora da Luz, estão bem identificados no sítio. Ali temos algumas fotografias de alguns fragmentos de pistola chinesa, azul e branca, que está preto e branco, mas ela é azul e branca. Pistola chinesa, que era um produto de elevado valor na época. Depois temos, no século XVIII, o sítio mais importante que nós descobrimos no entorno da Horta, e o sítio mais conhecido de todos pelo trabalho que foi feito, é o naufrágio do Marfim, ou Baía da Horta 1, que foi localizado exatamente na zona onde o mar foi implantado, que tem como característica essencial a recuperação de uma parte significativa da carga do marfim de elefante. Mas depois, aquilo que nós sabemos, e que foi muito bem explicado pelo Dr. Ricardo, é que, de facto, a Horta tem um papel essencial como escala, sobretudo a partir do século XVIII, do século XIX. A lista dos naufrágios históricos que se conhecem revelam-no muito bem. Temos uma evolução, se no início a terceira é ainda com mais naufrágios registados, a partir do século XVIII, XIX, claramente São Miguel e o Faial passam a ser a zona onde ocorrem mais naufrágios, são as zonas onde existe mais movimento portuário no Atlântico. E isto é a localização de vestígios que nós localizámos na primeira fase dos trabalhos realizados no Porto da Horta, cada bolinha corresponde a um vestígio. Muitos deles são do século XIX, temos desde cerâmicas de várias proveniências, inglesas, decoradas, objetos de navegação, iluminação a bordo, algumas peças com um valor patrimonial bastante significativo e um valor museológico. E, como dizia, temos também 5 possíveis naufrágios do século XIX. Por isso, a pergunta que eu dizia, que há bocado já fiz, é: será possível encontrar um notícia arqueológico que nós conhecemos atualmente? E se não, qual é o significado histórico destes estudos? Um deles, o Baía da Horta 5, pode ser descartado de imediato, porque corresponde a um mastro em liga de ferro, de grande dimensão, de 16 metros de comprimento, uma peça extremamente imponente, que teve de ser retirada por causa da obra, que é em tudo semelhante a peças representadas em iconografia de finais do século XIX e em fotografias também dessa época. No entorno desta peça que nós localizámos, os chamados arqueólogos, acabaram por ser descobertos outros vestígios que indicam que terá ali ocorrido um naufrágio alguns em finais do século XIX, princípios do século XX, no navio, que restou pouca informação. Mas pode ser descartado de mulher, porque arqueologicamente nunca poderá ser relacionado com o Armstrong. O outro sítio também, da mesma época e também com alguns vestígios localizados na Baía da Horta 3, foi encontrado exatamente na zona da mais chegada à marginal. Não dá para fazer.
aqui nessa zona da obra, na zona de, onde atracam vamos muito os passageiros de ligação do canal. E nessa zona nós acabamos por recuperar, durante o comprimento das dragagens, infelizmente não conseguimos fazer um registro muito fino, porque os vestígios estavam entregados a grande profundidade, acabamos por encontrar 14 caminhões de ferro, que é uma situação extremamente significativa, dispersos por toda esta zona. Fizemos sondagens na área, onde apareceu depois uma série de outros vestígios que indicam que estamos perante um naufrágio, que terá ocorrido contra a costa e que, por isso, não terá deixado muitos vestígios. De qualquer modo, ainda encontramos algumas balas em chumbo, uma fivela em estanho e um peso de moedas, que eram os pesos que eram utilizados para controlar, porque era comum cortar as moedas de prata e de ouro um bocadinho à volta, então, para controlar o peso, havia uns pesos de moedas extremamente pequenos, que indicam que este naufrágio terá ocorrido, isto é como uma geofragilização da cartografia do século XIX, terá ocorrido contra o Castelo de Bom Jesus, que é um outro forte que protegia a Baía da Horta e que acabou por desaparecer após a construção do molho do antigo porto da Horta. A maior parte desses canhões foram transportados, foi transportada para um depósito subaquático que é hoje visitável, mas nós acabamos por recuperar alguns dos canhões. Isto não é comum. Aparecendo canhões neste estado de conservação em ferro. Não é nada comum. Estes canhões estão, de facto, num estado de conservação extraordinário. Todos os canhões que tinham uma concussão, que é aquela crosta que se cria à volta do ferro, que estavam relativamente estáveis, nós transportámos para um tal depósito subaquático. Os que não estavam com essa crosta, porque com a draga, quando lhes tocou, partiu a concussão, que estavam em risco, nós digamos por recuperar e por trazer para. E estão atualmente no Museu da Horta. E estes canhões permitem-nos responder a algumas perguntas. Por exemplo, qual é que é a tecnologia e qual é que é a origem deste navio que está ali naufragado. Os canhões são de uma tipologia bastante conhecida, Armstrong, curiosamente, um tipo Armstrong que começou a ser produzido em Inglaterra à volta de 1730 e que até finais do século XVIII foi o tipo dominante nas marinhas mercantes, porque tinham os navios armados na marinha de guerra inglesa. O P que nós vemos. Este P que nós vemos gravado e esta numeração correspondem ao P de Proofs, ou seja, que a peça foi aprovada por uma comissão que tinha que testar todas as peças antes de elas serem embarcadas, e a numeração corresponde ao P em libras inglesas. Por isso, sendo um vestígio extraordinário, também não pode ser um Armstrong, até porque está bastante longe da zona onde se presume que tenha ocorrido uma frase de Armstrong, será muito provavelmente um navio britânico, mais um. Tal como o Baía da Horta 1, o Naufrágio do Marfim, também provavelmente será um navio britânico, este também poderá ser mais um navio britânico, naufragado provavelmente com grande probabilidade alguns durante a segunda metade do século XVIII ou inícios do século XIX. Restam-nos três sítios com vestígios de madeira. E é pôr a madeira a falar ainda mais complicado do que pôr os canhões a falar, porque há uma grande situação de técnicas de construção de um lado para o outro, mas de qualquer forma nós tentamos colocaram a falar entre os três vestígios. Primeiro, Baía da Horta 2, apareceram apenas algumas madeiras durante o acampamento arqueológico, tem as características da construção naval do século XIX, que perdura até, em alguns casos, até o princípio do século XX, como seja, por exemplo, o forro em chumbo em ligas de cobre, em chapas de cobre, nós vimos alguns restos ali, e que na Baía da Horta tem uma expressão material muito significativa, nós encontramos algumas dezenas de chapas de cobre. Que eram utilizadas na proteção das obras vivas dos navios, algumas delas com as marcas de fabricantes, vários fabricantes, e que são um vestígio bastante claro. O que é que começou agora aqui a tocar? E que são um vestígio bastante, bastante claro da importância que o Porto da Horta teve durante esta época. O outro vestígio, também em madeira, corresponde a um pequeno fragmento do navio com as mesmas técnicas de construção observadas em Baía da Horta 2. A pregadura mista e com a utilização. Eu não quero entrar em termos técnicos, só para perceber qual é a forma de raciocínio que nós temos para fazer falar vestígios materiais, porque não temos, ao contrário da história tradicional, que tem uma base escrita com o que trabalhar, nós temos que fazer falar os vestígios materiais. O Baía da Horta 4 corresponde também a um pequeno vestígio de um navio, com cerca de 6 metros de comprimento, com as características da mesma época, aqui vemos algumas fotografias, com várias camadas, fundo interior, cavernado, que são, no fundo, as costelas do navio, e o fundo exterior. Não é relevante, mas foi a descoberta deste sítio, casual, que fez com que nós identificássemos o vestígio mais importante do século XIX que se conhece na Baía da Horta, que é o Baía da Horta 6. Como algumas pessoas devem ter observado,
na última fase das dragagens, houve aqui uma draga espanhola gigantesca que fazia sucção. Nós, por conhecer o Baía Norte Aquário, criámos uma zona de proteção à volta desse vestígio, para que a draga pudesse trabalhar e que, para que depois nós pudéssemos retirar essa estrutura da zona, garantindo a sua proteção. Durante a draga, fez o seu trabalho durante 3 semanas, durou praticamente a baía toda, e impressionante a capacidade da dragagem, isto é a boca da draga. A nossa adaptação está a vermelho, nós voltámos para a Baía Norte para trabalhar, para fazer as tais sondagens, para retirar a estrutura. Não utilizámos outros vestígios que possam ser relacionados com o Baía Norte Aquático, mas acabámos por descobrir todo um rastro de destruição deixado pela draga, que nos levou à descoberta desse tal vestígio, que é o mais importante do século XIX, descoberto na Baía Norte, que é o Baía Norte 6, que nós vimos na foto da esquerda. A Baía Norte 6, este sim, poderia ser um candidato para o Armstrong, porque está bastante próximo do Forte Santa Cruz, porque está próximo da costa, e porque tem também toda uma série de características construídas do século XIX. Então, temos a localização em uma cartografia, também com a cartografia histórica. Tem dois, são dois núcleos distintos da estrutura do navio, o núcleo principal e outra zona. Nesse núcleo principal temos toda a estrutura do estado do navio, com o fogo exterior, com as balizas que são as tais costelas do navio, depois com o fogo interior. Não quero entrar aqui nos técnicos, porque são extremamente chatos, de qualquer modo, características interessantes que nos permitem responder algumas perguntas sobre este naufrágio, é que tem uma construção com cavernamo duplo, ou seja, em que as balizas são duplas, há duas balizas por cada troço da embarcação, e nós, ao observar a organização da estrutura que era visível, conseguimos perceber toda essa organização, e esta é uma característica construtiva do século XIX, utilizada na construção naval britânica, mas também na construção naval americana, com a utilização de tarugos, que são, no fundo, os pequenos troços de madeira, para garantir a distância certa. Este é um processo construtivo já muito rotinado, muito perfeito, as madeiras foram exportadas de uma forma muito perfeita, ao contrário dos navios que a gente tem trabalhado no século XVI e XVII. Isto é a cartografia permite-nos perceber onde é que estaria aqui, daqui, onde estaria alguns nesta zona, porque nesta construção, em cavernas duplas, ou em balizas duplas, existe uma redução da largura desde a peça que está sobre a quilha até à peça que está na costura. E nós conseguimos perceber isso, medindo as peças todas, conseguimos perceber que as peças mais, as peças mais largas, estão mais próximas de um dos bordes, seja aqui, estaria a quilha do navio, ou está aqui no navio, porque nós não escavámos, só registámos aquilo que estava exposto, o contexto continua lá. Um tipo de construção típico, que teve início no século XVIII, mas que é típico, sobretudo no século XIX, uma construção em esqueleto primeiro, há duas formas de construir navios, uma é de fora para dentro, outra de dentro para fora. De dentro para fora, primeiro colocam-se as costelas e depois mete-se a pele, de fora para dentro, primeiro mete-se a pele, que é que tem tal estrutural, e depois mete-se o cavernão. Este é um navio construído em esqueleto primeiro, porque algumas das balizas têm uma série de marcas de construção que são extremamente interessantes, que estão relacionadas com a posição que aquela peça teria que ter no navio. Isto é um processo em que a peça é... A madeira é escolhida na floresta, normalmente, já vem com um fim para um estaleiro, e depois no estaleiro é cortada no chão, marcada a sua posição do navio. É um processo extremamente perfeito. O navio é a máquina mais complexa feita pelo homem até o século XX, claramente. Outra característica que nos dá resposta sobre a ecologia é claramente o sistema de fixação também. Ou seja, estas pregaduras mistas com a utilização de cobre, com a utilização de ferro, com a utilização de madeira, com o tal fogo, tal como acontece. Eu não consigo andar para trás nunca. Coisa andar para trás nunca, por favor. Com o tal fogo em cobre, tal como acontecia com o Baía Norte Aquático. Estamos claramente no contexto do século XIX bastante compressionado, porque temos um aspecto de uma das cabidas de fixação. O outro tal troço que estava a 50 metros, mais ou menos 50 metros a norte do principal, corresponde à roda de proa do navio. Temos bem aqui a curvatura para a roda de proa, o mesmo tipo de construção naval,
seja com as fixações todas em ligas de rock. É extraordinário. Este troço tem uma das cavilhas, tem mais de 1,30m de comprimento. Vamos falar de uma cavilha com 4 cm de diâmetro, 1,30m de comprimento, que atravessa várias peças de madeira. É um trabalho extremamente notável, tendo em conta que havia uma maquinaria como atualmente. De qualquer modo, isto coloca-nos este navio numa realidade cultural. Claramente, no século XIX, e que os exemplos internacionais são vários. Então, se é só porque acho que é impressionante esta fotografia, isto é a polpa de uma embarcação encontrada. Pois lá para trás. É a polpa de uma embarcação encontrada no Golfo do México, pela NOAA, de um navio forjado a costa, para ter emoção. Nós não conseguimos ver o Medor 16, porque ele está lá, ou seja, este fogo de cobre está lá todo debaixo das madeiras, mas é um tipo de construção naval extremamente robusta, extremamente dispendiosa, porque forjar o navio todo a cobre é extraordinário. Depois posso passar eu para a frente. O navio mais conhecido de todos os navios do fogo de cobre é o Catiçaque, que está no museu, que está em Londres. Isto é um fogo extraordinário. Reparem a beleza deste fogo. Nós temos um igual enorme. De qualquer forma, da horta, o nosso da horta, para ser depois. De qualquer forma, as características também, as dimensões das madeiras, quando nós vamos cruzar esses dados, quer com outros exemplos arqueológicos, quer com as fontes escritas, neste caso, com os registros da Lloyds, que é uma seguradora que existe há imenso tempo, que tem tudo registado para segurar os navios, chegamos à conclusão que o Baía da Horta 6 estará alguns nas 350, 400 toneladas. Já é um navio com alguma dimensão, uma dimensão considerável. Os materiais arqueológicos não nos ajudam muito a datar nem a perceber qual é que era a função da embarcação. Ajuda-nos sim, e aqui é que é a característica mais interessante para o colóquio de hoje, é as relações com os Estados Unidos. Entre as amostras das madeiras que foram identificadas pelo Instituto Superior de Agronomia, há duas amostras que são claramente espécies americanas. E por isso estamos claramente perante um navio que ou foi construído na América do Norte ou terá passado, em alguma fase da sua vida, pela América do Norte, terá sofrido reparações. As peças que foram identificadas como espécies americanas são os tais tarugos, as tais peças que estão nas cavernas, por isso provavelmente é de facto um navio construído na América do Norte, alguns no século XIX. Por isso, poderíamos levantar a hipótese, é o Armstrong. Eu acho que não, de qualquer forma, seria muito aliciante, muito provavelmente será uma das muitas baleeiras americanas que naufragaram na Baía da Horta durante o século XIX, que torna, de facto, um prestígio extraordinariamente importante para a história, porque é a expressão material daquilo que se falou de manhã, aquilo que fomos falar durante o dia, é a expressão material mais próxima da importância que o Porto da Horta teve enquanto escala da abolição americana, e por isso acho que é um vestígio que merece ser estudado e valorizado enquanto património com o valor internacional que tem. E pronto, só para terminar, o trabalho de uma equipa muito vasta, e agradecer a todos por terem aturado estas provas técnicas. Obrigado. E, finalmente, para cumprir
deste trajeto e sempre centrado sobre a cidade da Horta, defendeu com êxito uma dissertação de doutoramento na especialidade de História Contemporânea, com o título de Uma Cidade Portuária, a Horta, entre 1880 e 1926. Para não retardar mais o que verdadeiramente interessa, que é o Dr. Carlos Duval, que passo o primeiro. Em primeiro lugar, quero agradecer o convite que foi endereçado pelo ONU para participar neste colóquio, sobretudo todo o apoio que me foi dado nesse sentido pelo Dr. Ricardo Maduro da Costa, e também cumprimentar os palestrantes e os participantes aqui neste colóquio. As Ilhas dos Açores, na sequência da abertura das rotas atlânticas, viriam a ganhar uma posição de ponto de encontro de todos os regressos, numa alusão à sua importância na volta pelo largo, tanto de África como do regresso da América Portuguesa e Espanhola, o que as transformou num ponto isolado mais importante do primeiro sistema mundial. Com o tempo, as Ilhas dos Açores marcaram a sua importância como portos de escala, de abrigo, de refresco, de abastecimento e de experiências, é resultado dos progressos da ciência e das disputas imperialistas, enfim, uma encruzilhada de opções e de meios para quem se atrever a fazer face às intempéries do mar. No caso do Faial, verificamos que a partir de finais do século XVII se dá a emergência geoeconómica da ilha, a par da inicial preponderância nas ilhas de Terceira e São Miguel, realidade que se manterá até o século XX, graças a um encadeado de situações que marcarão de uma forma decisiva tanto o seu contributo para a edificação insular como o papel que jogou no contexto da história do Atlântico. Aquela emergência deveu-se, sem dúvida, ao papel da sua baía, que se tornou um posto avançado no domínio do Atlântico, o que nos leva a crer que a história da Ilha do Faial e da sua vila, pois cidade, não se pode entender sem o conhecimento das atividades que permitiu, gerou e acolheu, e que a conduziu a um plano de evidência que a sua pequenez jamais permitiria, porque, como se escrevia em 1860 no semanário do Faialense, o ato da divindade em atirar este cocheiro para o meio do Atlântico tinha marcado desde logo o seu futuro no desenvolvimento da humanidade. Por isso, Florêncio Terra, mais do que afinar pelo diapasão corrente da imprensa faialense, de a Baía da Horta ser o porto mais vasto, mais seguro e belo dos Açores, preferia antes enfatizar que esta ilha está tão dependente do seu porto que a influencia até no aspecto do seu povo e das suas ruas. Deste modo, e de acordo com o autor que vimos citando, quando não aparece o navio, tudo morre, tudo afrouxa, isto é, o seu movimento torna-nos alegres, quando não há navio, entristece-nos, dá-nos uma sensação de abandono por parte do mundo inteiro. Por seu turno, tanto Thomas Asher, em 1813, como o poeta florentino Pedro da Silveira, na década de 40 do século passado, e na mesma linha do pensamento de Terra, deixam-nos a descrição de um protagonismo merecedor de registro da maior cidade pequena do mundo, o rosto ancorado da civilização. No primeiro caso, escrevia que, ao entrar no Faial, logo se percebeu que era o porto mais seguro de todos os Açores, daí adiantar que estavam lá 30 velas no dia da minha chegada e informaram que havia espaço suficiente e bons fundos para mais 60. Enquanto Pedro da Silveira assumia esse relevo ao escrever como isto foi grande, dinâmico, mercantil, aventureiro. Homens de todas as raças no Porto da Horta, todas as línguas e bandeiras no Porto da Horta, 178 navios baleeiros num dia. Seria num cenário semelhante ao descrito por Asher, numa baía considerada como o porto mais prominente da esfera atlântica, numa época em que os navios ingleses e americanos ali ancoravam a fim de se abastecer de reparar eventuais danos de carga e descarga, sobretudo na baldeação de algodão, o que explica a presença local de negociantes e que várias nações ali tivessem os seus representantes, que os feirantes iriam assistir, a 26 e 27 de setembro de 1814, a um conflito internacional considerado como um dos mais emocionantes combates que a Vila da Horta então testemunharam, ou um singular momento da pacata vida feirense entre o brigo corsário americano General Armstrong e uma flotilha britânica sob o comando de Robert Lloyd, constituída pelos navios Plantagenete, Rota e Carnation. No entanto, se recuarmos aos meses de maio e julho do mesmo ano,
constatamos que na Vila da Horta, à semelhança do que se passava ali na Burranha, se haviam realizado uma multiplicação de cerimónias com festas litúrgicas marciais e populares, em sinal de regozijo pela notícia da paz geral devido à abdicação de Napoleão. A este propósito, conta-nos Silveiro Macedo que o capitão-geral das Ilhas dos Açores, Aires Pinto de Sousa, oficiava com data de 18 de maio os vereadores e oficiais da Câmara da Horta que havia chegado ao fim o pesadelo napoleónico, como chamou Joaquim Veríssimo Serrão ao consulado Napoleão. Por isso, pedia-lhes que o nosso júbilo se manifeste publicamente com as mais plausíveis demonstrações ou recomendais que se praticasse nessa vila, o que em semelhantes ocasiões se costuma fazer. Efetivamente, entre 28 de maio e 23 de julho, os feirenses levaram a cabo diversas manifestações públicas perante notícia de tão faustos sucessos, a saber: salve real no Forte Santa Cruz, missa na Igreja Matriz Consulente Edel, em que assistiram todas as autoridades, corporações religiosas, funcionários públicos e imenso povo, uma brilhante iluminação geral, uma faustosa encamisada, ornamentação de vários navios surdos na Baía da Horta, entre os quais destacamos a Fragata de Tais e o Bricalipso ingleses, bailes em casa dos principais cavalheiros e representações teatrais. Porém, refere-me que, terminados os festejos e quando os feirenses começavam a saborear os seus deliciosos frutos, eis que inesperadamente foram obrigados a presenciar aquilo que classificavam de escandaloso insulto feito na Baía da Horta à bandeira portuguesa pelo chefe de uma flotilha inglesa, Robert Lloyd, que, sem atender às judiciosas refeições do governador militar da ilha, Elias José Ribeiro, impelido pelo inconsiderado desejo de vingança, ousou atacar e incendiar o brigadeiro-americano general Armstrong. O combate naval que se deu na Baía da Horta e que hoje assinalamos o bicentenário integra-se na Guerra de 1812 ou a Segunda Guerra da Independência dos Estados Unidos. Com efeito, na sequência de um desfecho mal resolvido no que toca à independência dos Estados Unidos, constata-se que várias querelas levaram a que as relações entre a República Americana e a Inglaterra fossem levadas até à ruptura. Entre elas, destacamos o impressment, entendido como o irritante hábito da incorporação pela força de cidadãos americanos na Marinha Real Britânica e o desejo americano de respeitar os direitos dos neutros face aos constantes atropelos à neutralidade da Marinha Americana, revistando e confiscando os seus navios que comerciavam com a França. Por tudo isso, o governo americano levou a cabo um conjunto de medidas de retaliação com expressão mais vigorosa numa série de embargos. O embargo A de 1807 e o intercurso de 1809. Por outro lado, note-se que uma possível guerra era tão bem desejada pela fome de terra dos pioneiros americanos, pois alguns cobiçavam a Flórida, pertencente à Espanha, aliada da Inglaterra, outros, chocando-se no norte com os índios de Tecumseh e acreditando baixar em todas as guerras índias a mão da Inglaterra, tinham-se persuadido que nunca teriam paz no oeste enquanto os Estados Unidos não se apoderassem do Canadá, colónia inglesa. Deste modo, em 1812, o presidente James Madison, para acabar com os ataques índios e defender os interesses dos Estados Unidos como Estado neutral, para comerciar com outras nações, mesmo em tempo de guerra, apelou, tal como fizeram o seu antecessor Thomas Jefferson, para uma ação forte, frontal, incluindo a guerra tal como a defendia os Warhawks, falcões de guerra. Naturalmente, a 1 de junho, Madison declarou guerra à Inglaterra. No dia 18 seria a vez das duas câmaras do Congresso aprovarem a medida. 79 votos a favor e 49 contra na Câmara dos Representantes e 19 a favor e 13 contra no Senado. Como aflorámos anteriormente, será no contexto desta guerra que se deu na Baía da Horta um maravilhoso combate naval, ou então o caso do general Armstrong. Os fatos que estiveram na sua origem podem ser reconstituídos com bastante minúcia e precisão, por estar amplamente documentados graças aos relatos do governador militar da Horta, do cônsul americano no Feial John Bass Darnay, do comandante do brigadeiro americano general Armstrong Samuel Chester Wade e dos comandantes itinerantes da Força Naval Inglesa, respectivamente Robert Lloyd e Robert Fawcett. O relatório do comandante militar da Horta, enviado ao capitão-geral das Ilhas dos Açores, Aires Pinto de Sousa, de que existe uma cópia na biblioteca pública aqui em João José da Graça, seria publicada em 1861 no primeiro volume da história das quatro ilhas de Silveiro Macedo, em 1892 na edição 22 de maio do semanário feirense açoriano, que depois seria transcrito no volume 12 do Arquivo dos Açores. No caso do açoriano, atente-se que a redação justificava a sua iniciativa
afirmando que se os acontecimentos de 26 e 27 de setembro de 1914 eram desconhecidos para a maioria dos seus assinantes, então não lhes restava senão dar publicidade aos principais documentos oficiais relativos a este importante acontecimento. Pela mesma razão, a 12 de maio do mesmo ano, o Diário Félix, sucessor, transcrevia uma versão ainda hoje desconhecida dos acontecimentos publicada na edição do semanário Feirense de 14 de novembro de 1858, da autoria de Laureano Pereira da Silva. Considerada pelo seu autor como a única narração autêntica e circunstanciada até o presente publicada. Importa dizer, a propósito, que a cedência do canhão Longton, peça de artilharia recuperada do Armstrong e que se encontrava no Forte Santa Cruz às autoridades americanas pelo governo português, e que acontecera naquele dia, mês e ano, seria o protesto, serviria de protesto para a iniciativa tanto do Diário como do Semanário Feirense. Não se pense que as coisas ficaram por aqui. Efetivamente, em 1933, o acontecimento seria romanceado por Marcelino Lima em Por Causa de um Ramalhete, A Caça da Baleia, um duelo de John Bull e Uncle Sam em obras portuguesas, e por fim, em 1986, uma edição da Direção Regional do Turismo, uma brochura que seria intitulada General Armstrong e o Canhão Longton, Victoria et Feirol. Porém, é resultado das nossas indagações pela imprensa feirense do século XIX, descobrimos que em 1890, o Illustrated American, de 1 de março, publicaria uma versão dos fatos, da autoria de A.G. Winterwalter, tenente do navio de guerra americano Yorktown, que esteve na Baía da Horta entre 18 e 20 de dezembro de 1889, até hoje nunca citada sobre o assunto. O seu autor refere como a tempestade do voo Yorktown a separar-se da esquadra evolução que seguia a caminho de Lisboa. No pico da mesma, um incidente na engrenagem do leme obrigou o comandante a arrumar a horta a fim de fazer algumas reparações provisórias. Este texto, acompanhado por uma série de fotografias, a maioria da autoria do fotógrafo feirense João Augusto Laranjo, o pico coberto de neve, um leiteiro, duas mulheres de capote, o canhão Longton, uma mulher com um pote à cabeça, uma vendedora de esteiras de jogo, um vendedor de queijo do pico e uma vista da horta tirada da ermida do pilhar, seria transcrito em junho do mesmo ano pelo açoriano nas edições de 8, 15 e 22 de junho, cuja redação, apesar de reconhecer que o mesmo apresentava algumas inexatidões, em particular quando se aludia ao vendedor de leite como um vendedor de objetos de lata, o que não impedia o articulista de afirmar que sentia, e citamos, um certo gozo ao ver coisas nossas assim divulgadas pelo estrangeiro. Reforçava ainda que isso em nada diminuiu o interesse daquela publicação e que, pela sua importância, o general iria publicá-la. Todavia, o tenente Interwalter, antes de focar sua atenção no facto de na Baía da Horta ter ocorrido a última ação naval da Guerra de 1812, precedendo a declaração de paz, incide a sua atenção com algum pormenor sobre diferentes aspectos da história dos Açores e, em particular, das Ilhas do Feial e Pico. Então, o que nos conta no seu texto o tenente sobre o assunto? Antes de mais, começa por identificar o general Armstrong como um dos mais famosos corsários daquela guerra, a prelhada Brique, com uma tripulação de 90 homens, uma peça Longton e 8 peças de 9 libras, que dão entrada na Baía da Horta para fazer a aguada a 26 de setembro de 1914, posteriormente seguido de uma flotilha naval inglesa constituída por 3 navios. Além de identificar os seus nomes, também se refere às bocas de fogo que cada uma possuía. Em seu lugar, descreve os confrontos que se deram entre o general Armstrong e os navios ingleses, começando por afirmar, sem qualquer rebuço, que o comandante da esquadra inglesa, desprezando a neutralidade do porto, a coberto da noite, tentou apoderar-se daquele por meio de botes armados que continham 180 homens. Ao mesmo tempo, realçava a desproporção em homens e bocas de fogo apresentada pelo Armstrong, face aos seus inimigos, como para acentuar a maneira heroica como tanto o capitão e a sua tripulação fizeram frente a um poderoso adversário. Essa tentativa, que designa de um sanguinolento assalto, seria repelida pelos americanos, não sem grande perda de vidas por parte do inimigo. No diz-se que afirma que, nos botes ingleses, apenas um homem ficou vivo. Na manhã do dia 27, releva que o Carnation fez-se de vela para atacar o Armstrong, o que esteve na origem como alude de um grande combate. Face à enorme disparidade de forças, realçou a decisão do capitão Reed, vendo que não podia sustentar a ação, e citamos, em apontar o Longton para dentro do seu navio e enviou-lhe um par de grandes balas através do fundo, fazendo ir a pique.
Depois viria para a terra com a sua gente, tendo-se fortificado num convento, não se refere qual, e preparou-se para defender até à última extremidade, de acordo com as suas palavras. Esta atitude do comandante americano levou, segundo o autor que vimos citando, o capitão inglês a pedir ao governador militar a entrega dos americanos. Este pedido seria convenientemente recusado pelo governador. Em seu lugar, enfatiza que os navios ingleses afastaram-se de uma ação que lhes trouxera pouca glória e proveito e que o governador inglês depois se desculpou por ter violado a neutralidade portuguesa. Por fim, Interwalter, focaliza a sua atenção no longo tom, que considerava uma peça histórica da qual se, com a devida vénia, com a qual a devida vénia das autoridades portuguesas se tirou uma fotografia no Forte Santa Cruz. A propósito, opinava que aquele canhão tem um lugar de honra na velha fortaleza e há de ser sempre um objeto de interesse para os visitantes americanos. Como facilmente se percebe, lançava um repto às autoridades americanas e, por que não dizer, à opinião pública do seu país, para que pedissem ao governo português aquela nobre peça que representa uma arma que tanto contribuiu para decidir a guerra a nosso favor, para que na América pudesse ser exibida como um monumento para o canhoeiro, o corsário americano, porque se o combate, o Armstrong ajudou a salvar New Orleans para as nossas forças, não tinha qualquer dúvida em afirmar que isso se deveu a Longton, peça que devia ser considerada como o principal fator daquele resultado. No entanto, esta descrição de Interwalter não passaria despercebida a António Lourenço da Silva Macedo. Este, no número imediato do Açoriano, publicaria um artigo intitulado Retificação. Macedo começa por justificar a sua pretensão ou escrever que, na sequência da descrição da batalha que teve lugar na Baía da Horta, na noite de 26 de setembro, até à manhã do dia 27, publicada no número 19 do mesmo jornal, entre o brigo-general Armstrong e três navios da Marinha Real Britânica, havia uma série de inexatidões, o que, em sua opinião, se devia ao fato do noticiarista, como designa, o tenente americano, que por mal informado expôs. Por isso, cumpria o dever de retificá-las usando como suporte o que havia encontrado na Secretaria do Comando Militar desta ilha e que publiquei no primeiro volume da História das Quatro Ilhas. Então, quais seriam, segundo o historiador feialense, essas iniciativas? Em primeiro, ter o comandante da esquadra inglesa exigido do governador militar da ilha a entrega dos americanos. Segunda, terem os americanos procurado refúgio num dos conventos da Horta. Terceira, ter o comandante americano disparado contra o seu próprio navio para o meter a pique. Depois, realçava, a seu ver, aquilo que considerava certo. Antes de mais, reforçava a ideia de que os americanos haviam resistido com valentia aos insultos ingleses, usando a terminologia do comandante militar Elias Ribeiro, tendo mesmo provocado danos assinaláveis no brigo inglês e uma mortandade de homens, incluindo 4 oficiais. Em contrapartida, dos 90 americanos, apenas morreu um subcomandante e 2 marinheiros, ficando outros 5 feridos. Seguidamente, adiantava que o comandante Rick, anuindo às constantes insistências do seu cônsul John Bastard, para que abandonasse o navio em atenção à desproporção de forças em confronto, suspendeu o ferro, vindo a encalhar o brigo próximo do Forte Santa Cruz, abrindo depois um rombo e abandonando, vindo de seguida a quartelar-se nas casas da relva do cônsul da água. Ok? Portanto, eles vieram pôs para a casa da relva do cônsul da água, onde se conservou conjuntamente com a sua tripulação até o dia 5, a pedido do governador militar, para evitar assinar alguma hostilidade interna entre os beligerantes, de modo que mandou guarnecer o Forte Santa Cruz com a tropa da guarnição da ilha e proibir o desembarque de toda a pessoa armada. Em terceiro lugar, que os ingleses continuaram a bombardear o Armstrong e, não satisfeitos, acabaram por afundar e incendiá-lo. Por fim, que os ingleses pediram licença ao governo militar para conduzir para a terra os cadáveres dos seus oficiais mortos, o que lhes foi concedido. Percebeu-se depois ao seu enterramento, acompanhando-os o seu cônsul e muita gente da terra atraída pela harmónica música da Espanha. Portanto, faltava uma notícia sobre uma das coisas, são breves considerações finais, que eu posso só dizer quais são. Portanto, quero depois retirar a realidade mental da Horta, o estado lamentável que este forte apresentava, porque, como disse o Dr. Ricardo, não podia dar motivo
para defender a sua neutralidade. Depois é a questão à volta das indemnizações ligadas portanto, entre Portugal e Inglaterra, um trabalho que é bom realçar, foi estudado muito bem pelo Calvete de Magalhães. E, finalmente, faço uma breve referência a todo o processo de Longo Tom. E permitam-me só dizer-vos isto. O Longo Tom foi entregue às autoridades americanas a 12 de maio de 1892 e segue para os Estados Unidos só em abril de 1893, no navio Vega. Portanto, já havia datas que referenciam outras datas. Portanto, a imprensa feirense retrata de uma forma exemplar e tinha aqui todos todas as notícias que fazem essa transferência. E, por outro lado, eu tenho uma fotografia original tirada pelos jovens planos da entrega das Longo Tom às autoridades americanas aqui no Fórum do Porto, em Lisboa, George Butcher, que foi criticado pela imprensa local porque não se apresentou com a vida indumentária para receber, não tendo em conta a maneira como se apresentava a força militar feirense de vestir a toda a vida. Muito obrigado. Da Horta para a cidade gêmea, a cidade irmã, Mulher Berta, e o Dr. Arthur Mota, que tive aliás o gosto e o privilégio de conhecer em fevereiro de 2013, muito curto, da apresentação de um livro ao qual eu também gostaria intimamente ligado, que é uma edição inglesa que nos serve na Bolsonaro Family. O Dr. Arthur Mota, a quem vou já seguir a dar a palavra, é o diretor e o responsável pelas comunicações, pela comunicação e marketing do New Bedford Web Museum. Suponho que muitos de vocês já conhecerão, e aqueles que não conhecem, só posso deixar de atenção na primeira oportunidade de os visitarem. De facto, é uma extensão museológica muito interessante, de particular interesse aos açorianos e de particular interesse para os feirenses, dada a galeria do baleeiro açoriano que esse museu tem, e sobre o qual o Arthur Mota nos irá falar. E para não estender mais as coisas, Arthur, I'm sorry for addressing the audience in Portuguese, but trust me, I've been praising you. Good afternoon. Excuse me for not speaking in Portuguese. I should know Portuguese. My grandfather was from Povoção, who came in 1901, who was a carpenter. And unfortunately, I don't speak it, but can everyone understand me to some extent? I'll be slow, but we can't be too slow, right? We have to be, I have 25 minutes. So I won't read too much from a prepared text, except we'll look at some nice pictures, and we'll talk about the Dabneys and their role in this, and the General Armstrong. It's I love history from a visceral point of view. It's remarkable to think that we're all sitting here, and exactly 200 years ago today on this ground, this was probably a quad. It was certainly not this building, but within these walls, there was great consternation, excitement, commotion. The whole town was out on the seawall watching what was going on. No one knew what would happen.
And it was a remarkable occurrence. Here you had the British Royal Navy, the greatest sea power in the world at the time, very arrogant, very imperious. They were going to do precisely what they wanted, regardless of where they were. This was a neutral territory for the United States and Portugal, but Portugal, of course, had other commitments and alliances with Britain. But still, it was a neutral port, and the governor here acted with great, you know, aplomb. And we had John Bass Dabney, who was just a recently appointed consul of this a government that the British didn't like and wanted to take back as a colony, come down here with great courage, and he directly talked to Captain Lloyd. He had no armor, he had no gun, he was a diplomat. His only armor was his diplomatic pouch and his papers that said he represented the American people. So it was a remarkable, not only a remarkable chapter in Azorean history and the import it had on American history, it's a remarkable chapter in diplomatic history, international relations and diplomatic history. So I'm going to try this. So there they are, the three generations. It was essentially a diplomatic dynasty. They were, back then, you could have businesses, and of course they did. As a matter of fact, when John Bass Dabney was appointed, about 1810, his predecessor, the name escapes me, objected to him. He was a controversial appointment because the man, the American who was here, was concerned that Dabney would come and take over other businesses. He would have more input into American businesses and trade. John Bass Dabney was appointed, and of course, just a few years later, he's confronted with this international incident. Later, his son, Charles William Dabney, who's probably considered the most influential in terms of Azorean and American relations, he spends a huge amount of time developing relations with the Azorean people, and of course, he's instrumental using his own funds to bring rice and grain to the Azores when there was a famine. And he is so loved by the people that the Camara here gives special dispensation, and he's buried here. He's buried where in the island he loves, in the cemetery up on the hill, as all the Dabneys are. And if you've seen his gravestone, I'm sure the local people may have seen it. It's a beautiful marble gravestone, and engraved on it is a shock of wheat for the commemoration in bringing food. He actually appealed to his friends in Boston. They were high ranking, diplomats, but they were high ranking in Boston society. Boston Brahmins, the top of the cream of the crop. And they knew everyone in Boston, and he appealed to many of his rich friends in Boston, including New Bedford whaling merchants as well, like Andrew Robeson, who sent money and gave supplies when the orange crops developed the mildew and the markets collapsed and there was no money here, there was no way to buy food, and so he's remembered for that. And then, of course, his son continued on. It's interesting, too, that all three of them, as successful as they were, had no end of difficulties in politics in Washington. Charles William Dabney, was not reappointed by Polk, James Polk. And the next guy, but being the gentleman and diplomat he was, he welcomed his replacement and showed him the ropes. But the replacement saw that everyone went to Dabney. He had established his popularity and authority. And finally, his replacement resigned, and Dabney took over again. And then, of course, all the Dabneys, they finally left the Azores in the 1890s to the great sorrow of certainly them and of many here.
Charles William Dabney's daughter, Roxana, she's the one responsible for the Dabney Annals, three volumes in English, which Professor Maria Filomena Monica had edited with great amazement. Everything then was copied in books, because if you sent a letter to Washington or to anywhere, you wanted to make sure you had a copy that you could refer to, because unlike us with email and texting, it might require months, if not years, to get a response. And what was that letter I wrote last year? And what did I say precisely? So they kept all of these letters, and of course, Roxana created this. It was never meant to be published. It was just for her family. It was a family history. She wanted to, her nieces and nephews used to ask her about this part of family history. And so she decided to do this, and in the late 1890s, she composed it. And then, of course, there was the Portuguese edition. But had she not done this, we wouldn't know so much about the connections between the Azores and the United States, and how really important the crosswords of this archipelago was. I mean, the Dabney, the full Dabney Annals, and this is just an abridged, I was privileged to help edit this for the American version just a couple of years ago, and it's the most interesting, because you know Americans, we don't have the long attention span, you know, it's one thing after another. So this is the abridged, but the notes are a who's who of European politics and power. Men of science and literature stop here, and they are woven into this this narrative. It's really quite remarkable how many people of input in the 19th century came through the Azores, and particularly Fayal. So this bagatelle, as it looked, this is from the collection at Bristol Community College. There is a small Dabney collection. The New Bedford Weather Museum has a very extensive photographic collection of albums. The Dabneys were great. One of their hobbies was photography. They took a great deal in photography. And so we have a lot of really remarkable images of the port, of the city, and of the islands. But as you can see, it was a very... very impressive estate. There were many terraces and gardens, and it really did look, I'm sure, to the local people like royalty, because even in Boston they would have been considered royalty, I guess. But it was a remarkable estate, and there are varying accounts in the historical record about where the figurehead of General Armstrong went. In some notes by Roxana, it was taken by Dabney and put in the gardens of Bagatelle. And of course, with the large American flag there, the village, the townspeople, would see the Dabneys celebrate the 4th of July, Independence Day. They would shoot off fireworks and have parties. It was a festa, just like any other, only it was something the Americans did that the Azoreans did not do. And here was this figurehead. So the question is, and even Roxana she's quizzical about it, that the local people call it Santo Americano. Why would they call it that? It was a figure. They've seen ships with figureheads many, many times. Why would they call it an American saint? America had no saints. There's John Bass Dabney. This is actually a portrait of him that's still in the Dabney family. Frederick Dabney, who lives not too far from the Whaling Museum in South Dartmouth, a wonderful man. He's been here, I know, many times, or at least a few. He's allowed us to borrow this. And you can see here, this is from the letter, okay? This is one of the main accounts, because it's the official consular account of the event of the battle. I just took out a small part of it here where he's telling Madison, the Secretary of State, and he was concerned not only for the American seamen, but he immediately expresses concern for the town. He says, nothing, I'll read it to you, nothing can exceed the indignation of the public authorities. So he's saying the people, the public authorities in Fayal are really upset about this, as well as all ranks and descriptions of persons here. At this unprovoked enormity,
which we'll just talk about that, that really crystallizes how he felt and what actually happened. Such was the rage of the British to destroy this vessel that no regard was paid to the safety of the town. Some of the inhabitants were wounded and a number of houses much damaged. So he's complaining to the American government how poorly the British treated not only the seamen, but the host town, the community he was in. So, of course, this is a more contemporary portrait from the Navy of Samuel Chester Reed. This is one of the charts in the Whaling Museum's library. This is a little bit later. It's about maybe 1837. I just thought I would bring this. I'm not going to comment too much. I think Professors Smith and Calhoun are infinitely more qualified. The town and pounding seamen. It was an enormous amount of taxing. It was a very taxing time for the city. Whaling went right down because of the embargo. The whalers couldn't go anywhere. And it was a heated debate in New Bedford, because on the New Bedford side of New Bedford Harbor, this New Bedford is on the western shore of the Acushnet River, and the eastern shore is Fairhaven, the town of Fairhaven. But in 1814, it was all one. It was all New Bedford. New Bedford was set off from Dartmouth in 1787, but all of both sides of the harbor were New Bedford. But all of the marine interests were on the west side, on the current New Bedford side, and they were Federalists, okay? And then everyone on the eastern side, the Fairhaven side, they were Republicans, sort of the Democratic Party of today. They were for the war, but the marine interests didn't want war. They wanted to continue to conduct business and make money. And it was such an intense debate that it split New Bedford from Fairhaven. Fairhaven says, we've had it. And so because of the War of 1812, New Bedford separates from Fairhaven. Fairhaven was founded in 1812. I was talking about Reed all his life. He's a celebrity. This is his grave in Rhinebeck, New York. And I know you can't really see it too well. Conceded by certainly contemporary historians, including Roosevelt, Theodore Roosevelt, and others, that this was really critical. Had Lloyd showed up early when he was supposed to, or according to, we won't get into that. But I'll let Dr. Smith talk about that. But clearly, it had an impact. Okay, so the figurehead is interesting to me. It's you know, why? I mean, he was a Revolutionary War hero, Armstrong, but here he is as a Roman general, and it's not unusual in 19th century sculpture that heroic figures are elevated to using Greek and Roman iconography. I think it's Greenough, he sculpts Washington as a senator with bare breast and robes. So this was not unusual. But he and Nancy Dabney, on July 4th, writes to her brother, okay? On July 4th, she's writing to him, and she says, "Dear brother," excuse my Portuguese, I shouldn't even try. "At Bagatelle, as you know," it's the July 4th, "it is time, and peace, costuma, festiva, dia de Americans." How's that? No? Good enough? You can read it. "When it is the custom to celebrate the day of the American saint." Even the Dabneys found that quizzical. But they went, hey, it was, you know, with another party and fireworks, and it was just another festa, and it was the villages that decorated it with flowers, and so
So why? Why? Where did they get the idea? The Dabneys and the journal don't even suggest any ideas. Any ideas of why that why this figurehead would become considered a saint? My theory is this. It has to do with Catholic iconography. Now, there are many figureheads. This is one from the Whaling Museum. This is Leonidas, okay, which is the great Spartan general. Many of them had Greek and Roman iconography, whether or not they were mythical or historic. But here's the Armstrong from, this is a picture from Pinckney's History of American Figureheads. This is 1940, before it's repainted. And of course, you can see that, and of course, in that book, the historian talks about the figurehead still exhibiting pock marks from the shots that were fired. I mean, there was an enormous amount of ordinances going back and forth. And you know, there are accounts of Reed saying, Reed really loved the ship, and must have been a great, he scuttled the ship because he would not allow it to become impounded, not allow it to become an instrument of the enemy. That's how much he loved it. But before he did, he removed its soul. He took the figurehead and brought it ashore. And here it is, battle wounded and pockmarked with shot. And you can see this belt covered with, or here you can see it here, a laurel wreath. And you can see that the stars on the stars and stripes on the American flag have been altered a little bit in the repainted version. Pretty close, however, but it does show scars and he's clearly been wounded badly, this figurehead. And so he's decorated with flowers here in Fayal every July 4th. Does that sound familiar, maybe? So look, this is in the Mystic Collection. This is from the ship Asia, and that's a Raja there. And of course, look at on his breastplate, it's a lion, okay? And a very similar collar. Probably a cat's head or a lion in the breastplate, even though it's not quite painted that way anymore. 5 minutes, okay, I'm gonna go fast. I wanna get to this point. So here's some good, this is a photograph of the Dabneys out in the country taking pictures. This is on the other side of the island, probably 1870s. It's interesting, too, because here are these rich Protestants, in their carriages, going down, going for their excursions and hiking parties with their big cameras. And what do? They stop a procession right in the middle of the road. And look at the pastor. He is not real happy about that. Look, he's right there. So how long is this going to take? Isn't it interesting? But who's the primary teacher then? Of course, it was the priest, the pastor, the convents. And so they had a great deal of influence, certainly. What people knew of sculpture here was primarily ecclesiastical, right? It wouldn't have been heroic public sculpture. It would have been ecclesiastical sculpture in churches. And of course, here's, I don't know if that's a Lady of Grace procession, but this is from the Whaling Museum collection about 1880. Of course, decorated with flowers. And of course, Saint-Pierre in Senegal. Interesting that this statue, this rendering, is a full torso bust, like the figurehead. It goes down to his waist, and he is wounded, embattled, pockmarked, tortured, but venerated, right, with flowers. And so that tradition of enhancing, ecclesiastical statuary with flowers is being transferred onto this figurehead. And of course, a lot of the Azorean saints are warrior saints. Saint Miguel himself wears a breastplate, doesn't he? And of course, here's the monument to him in front of the Camara at Punta Delgada. So, and of course, patron saint of the island, Saint Miguel. And what is he doing? He's typically seen, and of course, he's typically seen destroying the devil, the red devil,
Okay. And also, next door, Saint George, of course, destroying the red dragon, and again, breastplates, all full Roman and Greek iconography being employed, very similar to the figurehead. And look at the red devils, there they are. The other thing interesting, let me go back a minute, takes a bit. It's a little delay again. I'm going to stop because I'm going to be pulled off the podium. But these are typical, this is what they would have seen here in the harbor, these types of guys coming ashore. Very, very intimidating and very imperious. And no one was going to stop them from doing anything. Lloyd says to Dabney, he says, Dabney says, you can't go into the countryside and find these seamen. It's neutral territory. And Lloyd says, I'll flatten the town if I have to, but I'm going to get those guys, essentially, is what he says. And that delay causes them a great deal of trouble. But the British were always doing that. They attacked New Bedford Village in 1778. They were supposed to be going to Newport, but they saw an opportunity to come and burn New Bedford. So they said, oh, let's go this way, burn them out first, and then we'll keep burning. So they were constantly doing these side missions. And it really hurt them in this case. The other thing that's interesting is, and certainly it was more Anglican by 1809, by this time, this was the eve of Michaelmas. Michaelmas was the observance of Saint Michael's defeat over Lucifer is September 29th. So this battle takes place on the eve of Michaelmas. And of course, here is Michael in the different languages, and he is saying, Michael means in Hebrew, who is like unto God. I mean, in other words, I will challenge you if you challenge God. And so this battle takes place on the eve of Michaelmas, which is also actually the same. 57 years ago today, also on this ground was moving because the volcano. The sea was boiling, the clock is moving. And the clock is moving. And so with that, I was gonna give a commercial for the Whaling Museum, but you're gonna see, watch closely, you're gonna see these all very quickly. So there's the Whaling Museum. We have many Azorean connections there. We see 100,000 people a year, and many of them don't know where the Azores are. We tell them, and we tell them about how important the connection is between the two, how the Azorean cultural connections grew New Bedford and grew the nation, really, in this great global pursuit of whaling. We're in the process of restoring this. This is a huge panorama, and it's only a small part of 1,200 feet of canvas, and hopefully we'll do something. Maybe together we can bring some of the actual panorama here someday, which would be very cool. The Azorean Whaleman Gallery talks about those many connections. And in terms of tourism, we continue the cultural heritage with an annual regatta here and in New Bedford, back and forth. And we have the Dabney Cup right there. And who wins it? Wins the Dabney Cup. So there are ways we apply history to make life better for both sides. And hopefully, more of these types of products will intrigue people, will make people come to the Azores and also to the Whaling Museum, to New Bedford. This is actually the Niger. Because people didn't understand what that was, we actually created a model, and there are many of the men who operated them. And this is interesting. Here are the ceremonial accoutrements of the it's John Pomeroy Dabney. They would dress in regalia when they would come down and have diplomatic ceremonies and so forth here in the village. Upstairs here is more artifacts, of course. And all of this is going to be further enhanced by a new library that we're building on the south side of the museum. So, with that, thank you. Thank you.
Martyr for your wonderful presentation. You truly are a master of everything. Thank you so much. Dizem os organizadores que, embora muito apertados por tempo, obviamente, que abre aqui um pequeno espaço de debate se eventualmente alguém da assistência quiser perguntar qualquer coisa. Primeiro, o Eduardo. O tempo está escasso, não é?